E aí pessoal, tranquilidade total. Então galera, hoje o rolezão aqui é num Cobalt. Qual o problema aqui? Nós estamos instalando a Mocinética. Oxa, quase que eu falo o nome errado, Mocinet. Então pessoal, geralmente a junta homocinética, ponta homocinética ou homocinética, ela começa a instalar na manobra, tá? E eu tenho um vídeo aí no canal falando de um Palio que repercutiu muito esse vídeo. Então eu vou fazer o teste aqui num Cobalt hoje, tá? Pra vocês. Mas homocinética, galera, tem tudo quanto é tipo de carro. Ela faz parte do nascimento do carro com tração dianteira, tá? Então, desde o primeiro carro com tração dianteira, a junta homocinética, a homocinética ou a ponta homocinética, ela é obrigatoriedade nos carros, tá? Então, nós vamos aqui fazer a curva para a esquerda bem devagar, parado, né? E para a direita bem devagar, para mim mostrar para vocês o que está acontecendo, tá? Ela avisa que vai quebrar, não tem jeito. Avisa na manobra. Legal? Vamos fazer aqui, ó, a primeira curva para a esquerda. Aí, ó, viu? Paramos, curva para a esquerda. Legal? Esse carro aqui eu tô fazendo revisão. Chegou com a junta do cabeçote queimado, já trocamos. E agora vamos partir para a suspensão. Tava com relé de bomba, relé de corte da bomba, que não é original do carro, é o relé de corte do GNV que o pessoal coloca, né? Tava com relé queimado, só funcionava no GNV. O carro já tá aí com 80% já revisado. Então vamos lá, paramos, curva para a direita. Opa, será que vocês ouviram daí? Então galera, parou, manobrando, tá? Mas Serjão, ela não faz também andando? Sim. Tem casos que ela quebra o rolamento e as peças trepa. Olha aí, ó. Viu? Quando manobra, quando para, quando faz curva para a direita, quando faz curva para a esquerda, ela avisa que vai quebrar. Se você não trocar, o que ela faz? Ela quebra, você passa a marcha e o carro não anda, tá? Como se tivesse com problema na embreagem, mas na verdade quebrou. Ó, paramos. Direita. Direita de novo, ó. Então, pessoal, se você tá com esse problema aí na hora da manobra, ó. Legal? Umas estala, só estala, dá um estalo seco. Ou estalo seco com espaço de tempo entre um estalo e outro, né? Vamos lá, fizemos o quarteirão, vamos fazer para a esquerda agora. Então, se teu carro tá com esse problema aí, tá? Estamos fazendo aqui no Cobalt, né? A linha Prisma, Spin, linha Chevrolet, tudo quase a mesma coisa. Paramos, curva para a esquerda. Legal? Ó, vamos entrar na oficina agora. Então, qual é o nosso problema aí? Junta homocinética, pessoal. Vamos ter que trocar após montar o cabeçote. O dono pediu para dar uma volta para verificar esse barulho. Então demos a volta aqui e diagnosticamos, tá? E o que acontece?
vamos trocar as duas, tá? O carro tá muito ruim, tá roncando o rolamento. Beleza? E vamos lá. Ó. Vamos ver se eu consigo detectar daqui quem é. Provavelmente aqui as duas, pessoal. Falando com vocês aqui, ó. Colocar o carro no elevador agora de baliza. Vamos ver se o Serjão tá bom de... Vamos ver se o Serjão tá bom de volante de ré, hein? É, pessoal, não tá muito ruim não, hein? Então, galera, vamos inverter a câmera aqui e vamos lá embaixo ver. Geralmente, ela rasga a coifa. Vou mostrar pra vocês lá, beleza? Aí, galera, chegamos no elevador. Vou inverter a câmera. Esse vídeo ficou um pouquinho mais longo, mas vou colocar o carro no elevador e vamos ver se tem vestígio lá embaixo de coifa rasgada. Geralmente dá para detectar devido à coifa estar rasgada, beleza? Aguarda que eu volto. Então, pessoal, carro no elevador, geralmente, ó, ela corta aqui, tá? Aqui, ó, nesse caso aqui, ó, onde ela estourou, tá vendo? O que que acontece aí, ó? Vai entrando água aí, vai entrando resíduo, lama aí pra dentro e estoura, tá? Mas a maioria das vezes ela corta mais aqui também, tá? Então, ó, o carro tá no alto, não dá pra gente detectar, tá vendo? Por quê? Porque ela só faz barulho quando o carro tá em marcha, quando traciona a caixa de marcha, beleza? Então, ó, é a da direita, tá? Essa aqui, ó, tá intacta. Legal, ó, não tem rasgo nela, ó. Então, eu gosto de condenar as duas, tá? Porque na minha opinião, gasta igual, tá? Fica evitando de você trocar uma, troca outra. Troca uma, dá problema na outra, beleza? Então tá aí, ó, a bichona tá aí. Vamos desmontar essa homocinética fora aí, tá? E vamos avisar o dono, né, que ele pediu pra ver, que já detectamos que é o lado direito. Se ele quiser trocar as duas, a gente troca. Então, como eu disse pra vocês aí, é um Cobalt aí, ó, tá? Da linha Chevrolet. Então, tá detectado aí, tá? Junto a homocinética instalando. Vocês puderam acompanhar aí comigo de dentro do carro. E vamos partir pro abraço aí, tá? Fiquem com Deus e tamo junto sempre.